momento que o Atlético mostrou interesse em me contratar, fiquei muito feliz pela grandeza do clube, por tudo que conquistou, pelos jogadores que aqui estão. Então foi uma decisão bem tranquila, em sentido pela grandeza do Atlético e por amigos que estou aqui. A partir do momento que houve interesse, entrei em contato com os amigos próximos, como eu falei, com o Guga, fui para a seleção, com o Arana, que também joguei com ele. Então procurei buscar informações, claro, e eles me deram as melhores informações possíveis. Falou que é para mim poder vir, que iria ajudar bastante, que o clube era um clube muito bom, com uma grandeza enorme. Então, por isso, isso ajudou bastante na minha decisão. Já também sei da grande torcida que o Atlético tem. Falam que até é uma torcida que empurra, que apoia muito. Então, a partir do momento que meu nome foi começar a ser vinculado com o Atlético, recebi inúmeras mensagens para poder vir. Então, isso também acaba nos motivando ainda mais pela grandeza do clube e a grandeza da torcida também. Eu já joguei de ponta, já joguei de meia. Me vejo muito bem, claro, respeitando meus companheiros. Sei que aqui é um elenco de muita qualidade, mas vou dar o meu melhor. Sou um jogador que gosta de jogar para a equipe, gosta de dar passes, dribles. Então, tento ajudar a equipe da melhor forma possível e tenho certeza que vou agregar muito no elenco. Quero falar para a massa atleticana que eu estou aqui de corpo e alma para ajudar vocês da melhor forma possível, dentro de campo e fora também. Quero poder sentir o calor da torcida e, com certeza, vamos ter muito sucesso aí.